Mas eu tenho uma palavra pra te dizer. Deus dará de volta tudo pra você. E aí, pessoal, seja bem-vindo ao meu canal Conto de Sonho. Hoje eu vou estar deixando para vocês, pessoal, o significado de você sonhar com o urubu. Geralmente, né, um sonho assim que traz preocupação quando a pessoa sonha com essa ave, né? Então, eu vou estar querendo deixar para vocês algum significado. Em geral, né, o sonho com o urubu, ele traz pesares positivos e negativos, mas tudo vai depender de como foi seu sonho. Se você sonhar que vê o urubu, então, se em seu sonho você vê um urubu, significa que novidades acontecerão em sua vida. Essas novidades serão geralmente boas, vista que o sonho também, né, pode simbolizar a sorte. E se você sonhar com um urubu sobre carniça, que é um sonho onde você vê o urubu e ele está num lugar lá cheio de carniça, ou um local fedendo, né? Então, se no sonho você viu um urubu sobre carniça, né, indica que você alcançará os seus objetivos. Indica que você conseguirá alcançar os seus objetivos. Porém, não será uma tarefa fácil, será muito difícil, mas não impossível. Basicamente, significa que para seu êxito, seja no amor, seja no relacionamento, para que você encontre, às vezes, o seu amor, né, alguém será demitido ou... alguém será demitido para que você possa ser promovido. Independente das motivações que levaram a este sonho, não se sinta assim culpado se você não agiu para que esta pessoa sofresse. Assim como os urubu não tem culpa sobre os animais que morrem e que podem, né, servir, né, como alimento. Tipo assim, uma pessoa está ligada que uma pessoa vai perder uma oportunidade para você conseguir essa oportunidade, mas você não tem culpa dessa pessoa perder a oportunidade dela, entendeu? É um sonho bom, porém é um sonho que às vezes te deixa meio assim, de você estar tomando o lugar de alguém, mas você não tem culpa alguma. E se você sonhar com urubu voando? Então, sonhar com urubu em pleno voo abre mais para duas interpretações diferentes, porém ruim. Então, a primeira interpretação diz respeito, né, a mais notícias que pode estar a caminho. É importante, então, que você comece a se preparar para o que vem por aí. A segunda interpretação simboliza uma perda, é o prenúncio, né, que você deve perder algo importante em sua vida, tanto material quanto emocional. As duas interpretações servem para que você se prepare para qualquer uma dessas, né, situação, porque isso pode ajudá-lo a não perder o controle. Bora lá, outro significado. E se você sonhar com o urubu te atacando? Então, sonhar com o urubu está te atacando está relacionado com traição e confiança. Quem tem esse tipo de sonho, em geral, né, tem facilidade de fazer amigo. E se esse for o seu caso, né, fique atento e fique de olho nas amizades que evoluem muito rapidamente. Elas podem, né, gerar atrito e você se sentirá traído e sofrerá por isso com muita facilidade. Tente não se apegar demais às pessoas que podem estar só de passagem na sua vida. Pode ser amizade, pode ser relacionamento, pessoas que às vezes você se apega muito, porém essas pessoas estão apenas de passagem em sua vida, quando você sonha com o urubu te atacando. E se você sonhar com o urubu te cercando? Que é um sonho que, uma comparação, você está num canto e os urubu começam a te rodear. Então, sonhar que está cercado de urubu, né, não tem um bom significado, simboliza má sorte. Por isso, né, é preciso que você se mantenha forte para atravessar o momento e enfrentar o desafio que aparecerão. O sonho também, né, pode ser interpretado como um aviso para que você se mantenha a firmeza diante da vida e tente resolver tudo de cabeça erguida. E se você sonhar com urubu da cor clara? Aquele urubu mais clarinho. Então, se você sonhar com urubu da cor clara, é sinal de muita sorte. Isso porque sinaliza, né, amadurecimento em sua vida. Sinal de que conquistará, né, muitas coisas boas por conta desse amadurecimento em sua vida. E se você sonhar com urubu da cor preto? Urubu preto. Então, mantenha o pensamento e as atitudes positivas para que tudo transcorra no caminho do bem. Sonhar com urubu preto é um aviso de que você... de que se você não seguir a voz da sua consciência, né, fazendo sempre o bem, o pior irá surgir ao longo da estrada. Agradeça os anjos por esse aviso. Então, sonhar com urubu preto, você deve continuar no caminho do bem, não se desviar para as coisas ruins que a vida pode te oferecer, entendeu? Sonhar com urubu preto, continue praticando o bem e não se desvia para o caminho do mal.
E se você sonhar com um urubu parado? Então, sonhar com um urubu parado não tem um bom significado também. Ele quer dizer que você tem algo parado em sua vida. O urubu parado simboliza estagnação, seja em sua vida amorosa, intelectual, pessoal, profissional ou social. E aparece como um aviso para que você comece a repensar sua situação. Às vezes, né, a zona de conforto ela pode nos tirar, né, alguma oportunidade, manter estagnado. No comodismo, né, não é uma boa alternativa, principalmente se você deseja crescer. Talvez, né, seja a hora de você arriscar mais, e se isso for muito difícil para você, procure ajuda exterior, pode te ajudar muito a mudar sua vida, a mudar de vida. E se você sonhar com urubu comendo carniça? Então, né, apesar de estranho, urubu comendo carniça, né, ou sobre carniça, significa que alguém precisa perder algo para que você ganhe. Eu acho que eu já até falei, né, sobre esse significado. Então, se você sonhar com urubu sobre carniça, também está ligado de que alguém precisa perder alguma coisa para você tomar oportunidade, né? Você acabará pegando a oportunidade dessa pessoa, que é alguém precisa perder para você entrar no lugar dele. Mas, igual eu falei, você não tem culpa disso acontecer. E se você sonhar com urubu morto? Então, sonhar com urubu morto é sinal de sorte na área financeira. Se você está esperando por esse momento, né, passando por essa crise financeira, fique tranquilo, porque o animal morto no sonho significa que você pode ser promovido no trabalho ou ganhar um aumento de salário. Tipo essas coisas. E se você sonhar que mata um urubu? Então, sonhar que mata um urubu indica que é necessário, né, tomar mais cuidado com as suas atitudes, visto que nesse período, né, tende a criar problemas completamente evitáveis. Assim, é essencial que você cuide mais com... o que você diz e pare para ouvir as outras pessoas. Ninguém quer criar brigas desnecessárias, não é verdade? E se você sonhar com um urubu no ninho, onde você às vezes vê um ninho e você sabe no seu sonho que é ninho de urubu? Então, se o ninho estava vazio ou se estava com filhote. Então, sonhar com urubu no ninho representa os seus problemas, pode multiplicar. Se você não fazer nada a respeito enquanto isso, né, eles vão começando a crescer e esses problemas vão começar a te prejudicar. E esse sonho, né, fica como um aviso para que você não deixe as coisas para depois. Se você está com algum tipo de problema, às vezes você sonha com um ninho de urubu, significa que você não deve deixar esse problema para resolver depois, porque esses problemas, eles podem crescer e acabar piorando cada vez mais, entendeu? E se você sonhar com um urubu manso, que é um urubu, às vezes no seu sonho você vê que ele é mansinho. Então, apesar de não ser uma ave assim domesticável, né, os urubu e amigável, né, sonhar com um urubu manso, né, simboliza a dominação dos problemas e a superação, né, do que te afligia e te incomodava. Tudo está para ser resolvido em breve. Mantenha segurança e paz. Isso aqui, pessoal, foi algum significado de sonhar com urubu. Se você sonhar com urubu, geralmente você tem que ficar bem alerta a algum significado do seu sonho, como foi seu sonho. Então, pessoal, se for o significado do sonho de hoje, espero que tenham curtido esse vídeo. Se puder, pode deixar seus comentários. E até o próximo vídeo, pessoal. Like.